E aí, pessoal do YouTube, beleza? Aqui é o Castela. E hoje vou vir aqui com uma dica, né, pra quem tá jogando aí DayZ Standalone. Pra galera vai ganhar aí um desempenho melhor no jogo. E o lag vai diminuir bastante, galera. Fora que vocês vão notar aí que o jogo de vocês vão iniciar mais rápido. Então, pra ser rápido, vamos ver aqui. Vou deixar esse comando aí, ó, na descrição do vídeo. Você vai pegar esse comando, copia, vem aqui na sua Steam, na aba DayZ, clica com o mouse direito, propriedades, na aba geral, você vem aqui embaixo, ó, definir opções de arranque. Vou apagar aqui, vem aqui e cola. Pronto. No final desse Maxman aqui, ó, você dá um espaço. Dá um espaço, né? Aí no caso o que? Você vai colocar a quantidade da memória que é sua máquina. O jogo vai usar bastante a memória da sua máquina, né? Vai usar com liberdade a memória. Então você vem aqui, ó. A quantidade de sua memória, no caso o meu, é... Você vem aqui no menu iniciar, computador, propriedades. Minha memória é 6 GB. O que é que eu vou fazer para calcular? Eu venho aqui, a quantidade de memória 1 GB é equivalente a 1024. Aí você abre a calculadora, bota aqui 1024 vezes 6. Aí eu venho aqui, me deu o resultado aqui, ó, 6.144. Aí eu venho aqui no final do Maxman, dou o espaço, só um espaço só, e boto 6.144 e dou OK. Pronto, o jogo vai inicializar mais rápido, vocês vão ter um ganho aí de desempenho no jogo, vocês vão notar a melhora. E o lag vai diminuir bastante, pessoal. Se gostar do vídeo, você dá um like, comenta. Agradeço muito aí pelos inscritos aí do canal. E falou!